Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. E no vídeo de hoje, galera, mais uma Box Car Club. Hoje a Box Car Club do mês de dezembro. E a gente já pode ver aqui, galera, o tema é Track Day. Boxzinha legal, gostei da fonte do Track Day escrito aqui. Na lateral a gente tem umas marcas de pneu. Aqui a logo da Car Club. Mais marca de pneu. Aqui endereço. E aqui adesivinho Box Car Club, né? Com o tema Track Day. Rapaziada, hoje estou com essa chave de fenda aqui, que é nosso antes de reparar meu estilete, né? Como vocês podem ver, a caixa está lacrada. Desta vez ela não veio danificada, né? Vamos ver se a gente vai conseguir abrir com essa fenda aqui. Não é nem fenda, é Philips, galera. Para vocês verem como que tá bom hoje, hein? E eu procurei, procurei, não achei. Não faço ideia de onde foi parar. Lembrando, galera, se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando o seu like, se inscreva no canal. Me segue lá no Instagram, vai estar aparecendo aí na tela, beleza, rapaziada? Ó, a gente abriu uma parte já. Opa, abrimos, hein? Acredito que deve ser alguma parte de tema de Natal assim, né? Vamos ver. Vamos abrir junto com vocês, porque a gente tá. Eu recebi ela em janeiro, né? Mas ela era para ter vindo lá pelo dia 25 ao dia 31 de dezembro, né, rapaziada? Tô gravando hoje, dia 2, segunda-feira, 2 de janeiro. Possivelmente vai ir no ar amanhã. Ou dia 4. E vamos ver. Opa! Já vi que tem coisa de Natal aqui, hein? Track Day. Olá, membro. Nós da Car Club estamos. Eita, tá gaguejando, hein? Vou ler de novo. Track Day. Olá, membro. Nós da Car Club estamos muito felizes por você estar aqui conosco. Muito obrigado. Um bom fim de ano para você e sua família. Aguarde 2023. Teremos muitas novidades. Dezembro de 2022, rapaziada. Cupomzinho de desconto, quem quiser usar lá, ó, membro 25, no site da Box Car Club Store. Vamos ver aqui. Opa, a gente já percebeu que a camiseta é branca, né? Vamos tirar aqui pra fora e deixar a caixa de lado, né? Ainda bem que dessa vez a caixa não veio danificada, que daí não danifica o pôster que vem junto, né, rapaziada? Vamos ver o que mais tem aqui. Opa! Recebemos uma espuma de limpeza da Tec Brilho, limpador de uso geral. Limpiador de uso general, tecnologia Estados Unidos, americana, 300 ml, 290 gramas, remove sujeiras e manchas, multiuso, casa e carro. Já recebi isso aqui, espero que a gente use também, né? Ó. Olha só, rapaziada, ela expande. Esse aqui já usei demais, principalmente aqui na parte de quarto e tal, assim, parte de carro também, na parte de painel, banco, essas coisas assim. Ela é boa. E olha só, vocês viram que eu espumei aqui dentro, né? Ó, você vai usando ela some. Ó, não tive problema com manchas nem nada, ó. Vocês viram aí, ó. Sumiu. E, ó, e é secagem rápida, ó. Até meu dedo não ficou molhado nem nada. Isso aqui eu gosto de usar. Vamos deixar aqui de lado também. Vamos ver o que mais tem. Opa, adesivinho, hein? Adesivinho já pulou fora. Adesivo Track Day. Com certeza aqui. Ou vai pro PC, na lateral ali. Com certeza vai pro PC. Ou vai pra Meca, ou vai pra janela de adesivos, né, galera? Vamos passar aqui agora. Vamos tirar aqui. Aqui tem um adesivo Track Day também. Só que quadrado. Dá adesivinho legal também. Opa! A gente já viu que o card aqui é da Porsche 911 GT3 RS. País de origem Alemanha. Veio zoado aqui, ó, o cardzinho, ó. Viu com esses detalhes aqui. País de origem Alemanha. Lançamento 2003. Velocidade máxima 296 km por hora. 0 a 100 em 3,2 segundos. Potência 525 cavalos. Mais um cardzinho. E mais um adesivo de controle de tração desligado, hein? Cara, agora eu tô em dúvida qual que vai pra Meca, hein? Se vai esse ou o do Track Day. Possivelmente o pôster vai ser da Porsche. Como eu vi. Olha, esse aqui vai pra quadra, hein? Nossa, veio muito fino esse pôster. Muito fino, galera. Mas olha que pôster top, hein? Top, né, rapaziada? Comenta aí o que vocês acharam desse pôster. Qual foi o pôster que você mais gostou desse ano aí de 2022? Será que 2023 vai ter mais novidade, rapaziada? Igual eles falaram? Aguardem. Possivelmente a camiseta vai ser da Porsche também? Não. É. Ó, galera. Camisetinha Track Day. Vamos tirar o adesivo aqui, senão vai cair, né? Ó. Camiseta Premium. Camisetinha branca Track Day, ó. Tra-CK Day. Com as Porsches ali, né? Uma Porsche GT 3RS. Lado esquerdo e lado direito dela, camisetinha legal. Não uso muito camiseta branca, mas ela é boa para se usar. Sempre peço tamanho G, né? Que é o tamanho que eu tô usando atualmente. E é isso, rapaziada. Se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like. Se inscreva no canal, beleza, galera?
E o vídeo foi esse. Me segue lá no Instagram, vai estar aparecendo aí na tela, beleza, rapaziada? Lembrando, eu tô com um canal automotivo, somente sobre carro, rapaziada. O link dele vai estar, o primeiro link aí embaixo, canal Full Speed BR, rapaziada. Vídeos segunda, quarta e sexta. A gente tava parado com ele, agora a gente tá voltando esse ano de 2023, beleza, rapaziada? Mas é isso, galera. Até mês que vem, que vai ser o mês de janeiro de 2023. E é isso, rapaziada. Valeu, falou e fui!